Sério, você é um dos frequentadores daqui da festa de São Pedro de Santana, assíduo, sempre vem, né? É, graças a Deus, sempre vim e venho sempre. Eu venho acompanhando essa festa desde 72, que fui um dos primeiros festeiros na época, tinha festeiro. Era dificuldade, tudo difícil, por causa de falta de padre, né? Nós não tínhamos pároco aqui. Tinha que toda vez, todo ano de festa, a gente tem que ir em Cabo Frio. Às vezes até pedir padre do Rio, de Niterói, de Macaé, de São Pedro, para vir realizar as festas aqui. Por muita oração e pedidos, conseguimos que viesse o padre Ricardo. Depois que ele veio, levantou o catolicismo. Graças a Deus. Daí para frente, fluiu novamente. A festa ficou parada durante um tempo, né? Ficou parado. Não, a festa de Santana não chegou a ficar parada. Tinha sempre a procissão. Depois que o padre Ricardo veio para aqui, é que realmente levantou a festa. Sendo que, na época, a gente tinha aqui festa externa, mas festa religiosa nós não tínhamos. A gente fazia festa para o povão, mas festa para o religiosidade, isso nós nunca tivemos. Entende? O que tinha a ver aquela festança, bebedeira? Será que isso é festa? Era festa, era bonito, para o povão de fora. Aí fechava a igreja, só um ano viria novamente a festa. Aí ficava a igreja fechada. Depois... Quantos anos que vocês conseguiram mudar isso? Olha, eu não me lembro bem, mas de 20 anos para cá que novamente reanimou. Agora hoje nós temos festa. Eu debato muitas vezes. Quando a pessoa diz que padre Ricardo acabou com a festa. Não foi padre Ricardo que acabou com a festa. Padre Ricardo, pelo contrário, ele que levantou a festa. Que festa religiosa é o que nós temos hoje e temos que agradecer ao padre Ricardo. Ok. Obrigado, Thiago.